A reunião foi realizada no auditório da Promotoria de Justiça de Santa Inês e contou com a presença da comandante do Corpo de Bombeiros do Município, a Major Érica Lindoso, do promotor de justiça Frank Telles e dos representantes de distribuidoras de gás de cozinha da cidade. Em discussão estavam a regularização dos pontos de distribuição de gás de cozinha na cidade e o combate aos pontos de venda clandestina. De acordo com o comando do Corpo de Bombeiros, uma reunião já foi realizada há cerca de um mês. E de lá para cá, muita coisa já mudou. Mas durante as fiscalizações, ainda são encontradas irregularidades, principalmente no armazenamento do gás de cozinha. O objetivo dela é exatamente inibir. A venda de gás clandestino nos mini mercados, nos, nas pequenas farmácias, nas padarias, exatamente inibir essa venda de gás clandestino. Com isso, nós estamos aqui nos reunindo com os distribuidores de gás, exatamente para a gente chegar num acordo de retirada desse material dos mercados da cidade de Santa Inês. Outra preocupação dos bombeiros e do Ministério Público é quanto ao produto que é vendido na zona rural de Santa Inês, que, de acordo com as fiscalizações, ainda apresenta certa deficiência na comercialização. O objetivo da reunião é adequar e padronizar a venda do gás de cozinha, tanto na área rural quanto na zona urbana do município. Isso é um, um processo, né? a gente vai adequando, vai melhorando a, o serviço. E a Major Érica está fazendo um belíssimo trabalho, está fazendo a qualificação de todas as pessoas, está melhorando, as pessoas estão regularizando, mas ainda tem uns resistentes. Então, a gente vai, o Corpo de Bombeiros, junto com o Ministério Público, vai proceder a novas apreensões, vai aplicar multa, a ANP vai aplicar essas multas. Nós também estamos tentando fazer um acordo para os povoados, abrindo mão de dar. Da, da parte da documentação das gaiolas, porque a gente está querendo ver se a gente consegue que as distribuidoras ponham gaiolas de, nesses povoados para retirar exatamente a clandestinidade, tirar de dentro das casas, porque durante a fiscalização nós encontramos, inclusive, botijões de gás dentro de quarto de criança, dentro das próprias casas. E isso é extremamente perigoso, então a gente está tentando inibir exatamente isso.